a alegria de viver, a paz, a felicidade. A lei da atração, você conhece a lei da atração? Diz que nós atraímos tudo aquilo que nós queremos, agradecemos. Por exemplo, se a gente agradece, a gente atrai a paz, atrai a prosperidade, o amor, a saúde, a abundância. É como se fosse assim, um gênio da lâmpada. Imagina assim, você entender a lei da atração? Você pede, pede com força, olha lá, pede com firmeza. Lembra do lembra do Aladim? Olha o Aladim. Aí o fenômeno acontece. Por exemplo, se você tivesse um gênio na mão aí do lado, o que é que você gostaria de pedir? Hein, Louro? Olha, opa, eu? É, o que, que você gostaria de pedir? E eu já fiz até aqui meu quadro de desejos. Então, o que, que você pediria? Agora? Você faz... Mulheres lindas, muito dinheiro, um avião. Eu só quero coisas pequenas, você sabe, né? Uma pequena fortuna, um pequeno iate, um pequeno avião. É? Uma pequena ilha. E você em casa, se você tivesse aí, tivesse o poder, assim, de fazer como o moço fez ali, pregar uma lâmpada mágica e aparecer um gênio, o Aladim. Vamos falar de sonhos, realizações de sonhos através da lei da atração. Você já ouviu falar da lei da atração? Ela está descrita num fenômeno que se espalhou pelo mundo e tem mudado a vida de verdade de muita gente. É O Segredo, um livro que virou DVD, vendeu mais de 10 milhões de exemplares e a mensagem desse livro é uma só. Pense positivo e imagine que tudo aquilo que você quer, você já imagina que está acontecendo na sua vida. Você já parou para pensar na força que tem um pensamento positivo, de verdade? Vamos ver junto a essa reportagem, depois a gente vai ter, eu diria, um papo dos mais interessantes que você já viu. Roda junto. Você sabe que esse segredo dá a você tudo o que quiser. Tenho visto muitos milagres acontecerem na vida das pessoas. O segredo é a lei da atração. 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 Quem estudou o assunto diz que O Segredo sempre existiu e já era conhecido por grandes gênios da humanidade. Platão, Shakespeare, Isaac Newton. Mas foi uma australiana de 53 anos, chamada Rhonda Byrne, que trouxe à tona a lei da atração. A tese de que a mente do homem é capaz de mudar a matéria. Você vê que o que quer que passe pela sua mente, você atrai para si. Pensamentos materializam coisas. Eu queria minha casa própria, né? Primeiro, uma casa que eu queria desde moleque, né? A casa do lado onde eu morava. Aí aconteceu do cara botar a venda, né? Alguns anos atrás. Só que ele queria um valor muito alto e não tinha dinheiro. E eu continuei acreditando e pensando que a casa ia ser minha. Aconteceu de eu conseguir o dinheiro. Aí ele subiu o valor. Eu acreditei, não, já que eu queria a casa, eu consegui o dinheiro, essa casa vai ter que ser minha. Depois de um tempo ele acabou baixando o valor e eu consegui comprar a casa. Pensar e imaginar qualquer coisa, como uma casa, por exemplo, são 10 segundos que geram uma avalanche de sinais nervosos percorrendo o cérebro. Milhares de neurônios acionados e trocando informações em frações de segundo. Esse é um entre milhares de processos que acontecem na mente e que podemos chamar de pensamento positivo. E ele pode ter efeitos mágicos. A gente tem certas frequências próprias. Se coincidir com as frequências externas, nós vamos absorver essa energia com o maior rendimento possível. E a ideia talvez seja essa, com pensamentos bons, se consegue coisas boas. Foi provado cientificamente que um pensamento positivo é centenas de vezes mais poderoso do que um pensamento negativo. Eu sou um profissional no ramo imobiliário e uma ocasião eu falei que queria fazer uma venda, que eu queria ir para Paris. Vendi o imóvel de uma senhora que era sozinha e ela não tinha com quem viajar e me convidou para que eu fosse para Paris com ela e depois ficar mais um mês e meio viajando. O segredo se baseia em três passos: pedir, acreditar e receber. E para isso, você tem que criar um quadro de visão, bilhetes, fotos, dinheiro, para reforçar o que você mais deseja. Decida o que você quer. Acredite que pode ter. Acredite que você merece. Eu acho assim, que o pensamento é o começo de tudo. Em 99 eu tinha que fazer...
um vestibular, aí eu li um livro desse de autoajuda e com convicção eu fui lá e passei em 3 faculdades. O homem se torna o que ele pensa. Você é o projetista do seu destino. Você é o autor. Você escreve a história. A caneta está na sua mão. O que você pensa acontece. Isso aqui é o grande... Presta atenção nos seus pensamentos, nas coisas... Como é que vai a sua vida hoje? Né? Realmente, o que é que você pensou antes de estar com a vida que você está hoje? Você pensava o quê? Ai, vou ficar gripada. Ai, não vou conseguir um emprego. Ai, não vai dar para comprar casa. Ai, não vai. Ou você pensava assim, eu vou conseguir, eu vou fazer, eu vou ter, eu vou ficar bem, eu vou ter saúde. Vou te apresentar uma moça agora, você conhece ela bem. Ela acaba de fazer o papel de Matilde, inclusive, na novela Eterna Magia. Ela disse que o livro e o filme O Segredo mudaram a vida dela. E ela acaba de ser nomeada embaixadora do Segredo no Olá, Brasil. Rita! Olá, Rita! Rita Guedes. Que bom, querida. Vem cá. Prazer. Vem, aqui. Vem cá. Rita, quando me contaram que você era, senta ali, ó, era embaixadora do Segredo aqui no Brasil, isso. Eu falei, nossa, mas que coisa boa. Porque é uma coisa que eu sigo há anos sem conhecer o Segredo. Né? Eu, quando eu tive câncer, era uma coisa que eu mais pensava, é que todas as minhas células, as bilhões de células que eu tenho, tinha que trabalhar a meu favor, né? E que a gente ia conseguir juntas. Você, na verdade, você, né, dava essa informação para o seu corpo e ele trabalhava. E ele trabalhava e me ajudou. Exatamente. Né? Com o pensamento, com aquilo que eu pedia para ele fazer. Eu acredito muito nisso mesmo. O que aconteceu com você? Eu acredito também. Eu acho que a gente, nós temos uma capacidade muito grande de recuperação, de superação. E eu acho que a gente desconhece isso. Então esse livro, ele mostra exatamente isso. Ele ensina, através de métodos, através da lei da atração, dos pensamentos, que você realmente pode superar problemas, mudar a sintonia, se sintonizar na saúde ou sintonizar na doença. Eu acho que tudo depende no da gente. No bem ou no mal? No bem ou do mal. O que, que aconteceu com você, que você acabou sendo nomeada embaixadora? Pois é, assim, foi, até isso aconteceu pela lei da atração, porque eu tive síndrome do pânico, não sei te explicar como, porque eu tenho uma vida ótima, minha família é maravilhosa, eu tenho um trabalho que eu amo, minha vida estava mais, fui acometida disso. E eu tentei alguns tratamentos, assim, sem sucesso. Foi quando eu assisti esse filme, e Ana, eu assisti esse filme e a minha vida mudou. Jura? A partir do momento que você olhou, assisti o filme, acreditou? E eu acreditei naquelas palavras, começou a fazer sentido pra mim aquilo. Eu comprei o livro e comecei a estudar, e comecei a praticar, comecei a mentalizar, comecei a mudar a frequência dos meus pensamentos e fazer exatamente o que você fez. Eu mandava informações pro meu corpo de que eu estava saudável, de que eu não queria estar naquele, sentindo aquilo, e automaticamente eu melhorei. Então, assim, eu acredito profundamente nisso. E para ser embaixadora, o meu irmão, ele trabalha com eventos. E um dia ele foi fazer um evento e ele conheceu nesse evento a dona da WTM, que é a empresa que está trazendo o Bob Proctor para cá. Que o Bob Proctor, para quem não conhece, ele é o homem-chave do Segredo, que é como todo mundo chama ele. Foi ele que começou a divulgar essa... Foi. Essa, na verdade, é um segredo mesmo. Se você olhar a antiguidade, segredo, você vê que as pessoas que se davam bem na vida usavam exatamente esse método para poder ter o sucesso que tinham. Exatamente. E é assim, são vários teachers, né? Vários professores que falam nesse livro. E cada um deles tem uma função. Então são filósofos, metafísicos, químicos, matemáticos, autores, psicólogos, terapeutas, e todo mundo explicando com a mesma finalidade o que é a força de um pensamento, o tanto que você pode mudar a sua vida como de um dia para a noite. Você mudou a sua. Eu mudei. Aí seu irmão conheceu essa pessoa? Conheceu essa pessoa. Contou essa história? Não, ela... Não, aí quando eu tive essa superação, que eu melhorei, que a minha vida ficou ótima, eu falei, poxa, eu comecei a mentalizar que eu queria muito divulgar isso, eu queria muito fazer parte desse projeto. Foi quando o meu telefone tocou, me convidando para ser embaixadora.
São os milagres que acontecem quando a gente começa a colocar essa meditação. Pensar positivo. Porque a Ana entrou em contato com meu irmão e falou, olha, você é irmão da Rita Guedes? Oh, poxa, eu queria saber se ela tem algum conhecimento sobre a lei da atração, que a gente está trazendo um evento. Ele falou, não só conhece, como assim, minha irmã tem uma experiência com isso.